Seja bem-vindo ao CRA RJ Entrevista, nesse programa com uma série de entrevistas, bate-papos, aqui com membros do Instituto Brasileiro de Administração Municipal. Nessa edição, a gente vai conversar com Karen Segala, que é coordenadora na área de gestão de resíduos, e a gente vai falar sobre a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Karen, seja bem-vinda, tudo bem? Tudo ótimo. Karen, quais foram os avanços perceptíveis que aconteceram nos municípios a partir desse plano? Bom, nós estamos falando de 5.570 municípios brasileiros, né? Desses municípios, tem um detalhe que eu acho muito importante a gente chamar a atenção, que quase metade dos municípios brasileiros tem população até 10 mil habitantes. E a gente chega a um percentual de 89% com população até 50 mil habitantes, ou seja, são municípios pequenos que a lei diz que, a partir de um determinado prazo, esses municípios deveriam encaminhar todos os 5.570 apenas rejeitos para aterros sanitários. E o que a gente percebe é que ainda existem muitos lixões a céu aberto, recebendo todo tipo de resíduo, né? Para a gente resolver esse problema, que a gente possa então chamar efetivamente de avanço, os municípios precisam ter elaborado os seus planos de resíduos sólidos, precisam ter o controle social instituído no município, formalmente instituído no município, e também compartilhar a responsabilidade por esses resíduos que são gerados no dia a dia e que são então encaminhados para ou lixões ou aterros sanitários. E quais os desafios que os gestores municipais enfrentaram e enfrentam para que essa política seja aplicada de forma eficiente? O básico, ou o principal, ou o maior, é estar atento aos prazos que a Política Nacional de Resíduos Sólidos já definiu. E esses prazos já venceram, já passaram. Ou seja, para eu resolver o problema de ter um aterro sanitário, né, erradicar o lixão e ter um aterro sanitário no meu município, eu preciso ter um plano, eu preciso de dinheiro para construir o aterro sanitário. Se eu não tenho o plano de resíduos sólidos, a partir de 2012, os municípios não podem acessar recursos da União. A partir de 2014, todos os municípios já deveriam ter erradicado os seus lixões. E a gente vê que isso ainda é uma realidade em grande parte dos municípios brasileiros. Agora, a gente precisa ver também quem são os responsáveis para colocar, essa política de fato em ação. E aí, Karen? Essa responsabilidade, ela pode ser compartilhada e com quem pode ser compartilhada? Nós temos, nesse sistema, né, de gerar resíduos, nós adotamos um modelo de produção e consumo que ele foi modificando ao longo do tempo. Ao invés de produtos retornáveis, né, ou supostamente produtos orgânicos, mais orgânicos, cada vez mais nós passamos a adotar produtos descartáveis. E a responsabilidade, sobre esse processo todo ficou exclusivamente com as prefeituras municipais. Então, o setor empresarial, ele começou a produzir material descartável, nós consumidores passamos a consumir esses materiais e a jogar fora, né? Então, como eu comentei, as prefeituras acabaram assumindo esse ônus todo desse modelo de produção e de consumo onde nós fazemos parte disso tudo. Isso é o que tem que mudar, e a responsabilidade compartilhada pelos resíduos sólidos propõe essa mudança. Ou seja, a prefeitura tem o seu papel, nós consumidores temos também o nosso papel de separar o material em casa e de colocar para coleta seletiva, mas o setor empresarial, os fabricantes, os distribuidores, os comerciantes, eles passam a assumir a responsabilidade para pegar esse material que foi colocado no lixo, né? O material que a gente chama pós-consumo, que eles têm a obrigação de receber esse material de volta por alguma forma. E a gente tem também
um segmento nesse processo, que são os catadores de materiais reutilizáveis e recicláveis. Eles passam a ter também responsabilidade perante a Política Nacional de Resíduos Sólidos, ou seja, é um segmento que pode fazer a coleta seletiva, que tem responsabilidade para fazer toda a segregação, a triagem desse material e disponibilizar para que o setor empresarial venha buscar esse material e reinserir no processo produtivo. Bom, a gestão de resíduos é algo muito importante para a manutenção dos municípios, né, para a manutenção da sustentabilidade, e as responsabilidades precisam ser compartilhadas. Karen, com quem essa responsabilidade pode ser compartilhada? Municípios, empresas, população? Como fica essa divisão? Isso varia muito, sobretudo num país como o nosso, né, que tem 5 regiões. Você tem regiões mais próximas do centro produtivo, que é a região sul, a região sudeste, mas você tem, por outro lado, a região norte, que fica distante. Então, o que pode ser reciclado, reaproveitado de alguma forma, vai depender das características de cada região. Ou seja, não adianta você pedir para um município de 4 mil habitantes lá no Amapá que ele faça a coleta seletiva e que a população separe o seu material, plástico, papel, papelão, vidro, lata, se você não tem como escoar esse material para os centros que vão absorver isso para reinserir no processo produtivo. Então vai depender muito das regiões, ainda nesse momento em que a gente está revendo todo esse parque, né, de materiais potencialmente recicláveis, fica difícil a gente dar uma receita para cada município brasileiro e para nós consumidores, né? Mas a consciência de que a gente tem que melhorar as escolhas dos materiais, optar por materiais de duração mais longa e não de descartáveis, eu acho que isso é o primeiro passo que nós devemos fazer. É papel dos municípios, das prefeituras, mas também é papel do setor produtivo colaborar para essa tomada de consciência de um consumo mais consciente. E agora a gente vai querer saber qual o papel do IBAN, né, o que ele tem desenvolvido para essas melhores práticas. O IBAN apoia muito as prefeituras municipais na elaboração dos seus planos, seja plano de gestão integrada de resíduos sólidos, os planos estaduais de resíduos sólidos e também os planos de coleta seletiva. Então, o nosso apoio aos municípios é fundamental para que a gente possa organizar todo o sistema de limpeza urbana e manejo de resíduos sólidos e aí trazer melhores resultados para o meio ambiente, para a sociedade, para todos nós. Karen Segalo, muito obrigado pela sua participação e por nos receber aqui na sua casa. Obrigada a vocês também, que a gente possa estar cada vez mais próximo dos municípios nessa mudança de atitude, nessa mudança de comportamento. E você que nos acompanha, muito obrigado pela audiência, fique bem e até o próximo CRA RJ Entrevista, em parceria com o IBAN.